tenho luvas de clear slime. Olá, galerinha! No vídeo de hoje, eu estou aqui porque estou com mais uma tentativa de clear slime. Bom, hoje eu comprei, né? Eu fui lá em uma papelaria e achei a cola que vocês estavam tanto me falando que é a que vocês fazem e dá certo. Não sei se vai dar certo, gente. Vocês me falaram que tinha que ser essa cola. Outras pessoas me falaram que não podia ser com água boricada e com bicarbonato, que é o meu ativador. Outras tinham falado que tinha que ser só com bórax. E aí eu vou testar hoje com essa cola e a água boricada e bicarbonato. Olha, eu acho que vai dar certo. E vocês? Comenta aqui embaixo nos comentários. Então, se você gosta desse tipo de vídeo e quer mais aqui no canal, já vai deixando seu like, se inscrever no meu canal, caso você não seja inscrito. E também não se esqueça de ativar o sininho da notificação pra não perder nenhuma novidade, que tá super legal. Então, bora lá! E galerinha, vem, seu Mabelinho Zangão! Vem fazer prate? Vem fazer parte da família Berrão pra gente chegar a hashtag 2 milhões de abelhinhas e zangões. Que eu tô muito ansiosa pra gente chegar a 2 milhões. E, tipo, se você pedir pra toda a sua família se inscrever no canal, a gente vai chegar a esses 2 milhões rapidinho. Então, bora lá. Então agora vamos deixar sem enrolação e vamos fazer. E a Clear Slime, gente, ela não fica clear no primeiro dia. Ela abre meio transparente, né? Mais ou menos transparente. E aí você tem que esperar 3 dias pra ela ficar totalmente clear. No primeiro dia ela vai ficar mais ou menos, vai ficar com algumas bolinhas. Aí você não pode tocar. Esses 3 dias você não pode tocar na slime. Aí vai ficar o segundo, ela vai ficar um pouco mais transparentezinha. E no terceiro dia ela vai estar, tipo, totalmente transparente. Tipo, a cola assim, só que sem essas bolinhas aqui. Então, pai, olha isso! Vamos olhar. Gente, eu nunca fiz clear slime. Toda vez que eu tentava, sempre dá errado. Então agora a gente vai jogar o ativador pra ver se dá certo. Vou jogando aos poucos. Mentira que vai começar a desgrudar. Pai, olha a minha cara. Filma. Ai, eu tô muito feliz. Meu Deus do céu. Gente, sério, quando eu achei isso na loja, eu só saí pegando e tacando no carrinho, não foi, pai? Foi. Foi uma felicidade em pessoa. E meu pai, por que você tá tão feliz com cola? Eu falei, pai, é uma cola transparente. Muito legal. Muito legal, tipo, eles não sabem, gente, a felicidade que a gente sente. Os adultos não entendem nada. Os adultos não entendem de slime, só as crianças mesmas. Gente, e eu vi vários vídeos e falam que a clear slime fica assim por causa da espuma do bórax. Do bórax, no caso, bicarbonato meu aqui, né? Bom, botei a mão, ó. Aqui, ela já tá começando a pegar o ponto, porque, ó, já tá dando uma desgrudada. A minha mão, ela ainda não desgrudou. Mas não pode. Não mexe isso, filha. Eu tô mexendo aqui agora com a mão toda suja. Que agora com a mão toda suja fica difícil. Vou apanhar no pote com a mão suja. Não tem problema, depois a gente vai no pote. Deixa eu jogar mais um pouquinho. Pronto. Não vou jogar muito pra não ficar muito duro. Ou como ele já tá assim um pouco mais grudento. Mas ele já tá, ó, mais no ponto. E aí, galerinha, pela experiência de vocês, quem faz slime acha que tá dando certo? Eu acho. Quem faz clear slime assim, né, vende assim pra alguma lojinha, me fala aí se tá dando certo ou se tá, tipo, totalmente errado. Eu acho que tá dando certo, Duda. Continue. Eu também, porque ele tá pegando ponto. Ui, meu Deus. Não joga muito também, não, desse negócio, vai depois não virar água, né? Não, não vira não.
Pode por aqui? Pode. Agora vai com a mão mesmo, né? É. Porque eu acho que eu peguei na mão muito antes de estar pronto. Ele, tipo... Meu Deus, tá indo pra outra parte. Não, fica aqui. Palma da mão. Desgrudou. Tá desgrudando. Ai. Temos um bom sinal aí. Fazer slime é um exercício físico. Yeah. Desgrudou! Desgrudou! Ai, meu braço usa muito. Ih, tá fazendo um cliquezinho aí, maneiro, hein? Olha isso, você viu como abriu? E olha que a gente tá em agosto. Eu não entendi a sua piada. Mais uma das séries Piadas de Papai. Ó, olha aqui, gente. Nossa, aí tá transparente, filha, dentro. Quando você abre, abre de novo ela aí. Com calma, peraí, pra câmera focar bem. Vai. Eu falei, gente, que ela fica branca, mas... Olha, ela fica transparente. Ela abre transparente. Ih, eu acho que deu bom, hein? Eu também, eu acho que essa aqui deu certo. Agora é só a gente esperar 6 meses... 2 semanas e 35 dias pra ela ficar branca, transparente. Não, pai, é só 3 dias. Galerinha, esse é o 3º dia e aqui está a minha Clear Slime. Quero pedir obrigado pra vocês, porque vocês me indicaram a cola que dá certo, porque eu fiz um vídeo, né, tentando fazer uma Clear Slime que tá aqui no Manuscart, só que ela não deu certo, virou uma espuma, assim. Aí vocês me falaram que era a marca da cola que tava errada, que ela não funcionava. Então, aqui eu fiz com a cola que vocês me falaram que dá certo. E, ó, ela deu super certo. Então, agora vamos abrir pra ver se ela tá clear mesmo. Gente, eu tô muito ansiosa pra abrir e ver como tá. Olha isso, gente. Ela tá muito transparente. Uau, Duda. Gente, olha que linda essa Clear Slime. Olha aqui, se eu pôr a mão de baixo, ó. Ai, que lindo. Pode pôr o dedo? É, aqui não dá pra pegar pelo lado, né? Pera aí que eu vou tirar ela do pote. Meu Deus! Vai. Gente, sério, tá muito boa! Vamos ver se ela tá clique. Tá bem clique. E olha isso, gente. Mãe! Gente, você não fala muito porque eu tô tirando foto aqui. Porque, meu Deus do céu. Gente, eu nunca tive Clear Slime. E eu fiquei muito feliz. Porque, sério, meu sonho era ter uma Clear Slime. E, né, por vocês me ajudarem, eu consegui, né, realizar esse sonho de slime. Gente, tá muito clear. Tenta fazer uma bolha. Vamos tentar fazer uma bolha. Mãe, o que você achou? Nossa, eu achei divina. Ficou muito legal. Ela parece, tipo, assim... Uou! Ela parece, né? Porque ela tinha ficado meio azulada nos lados. Aí eu falei, não, não vai dar certo isso. A gente vai ter que esperar. Eu esperei até 4 dias, né, mãe? Esse é o 4º dia, no caso, né? Não é o 3º. Não, se você for contar por horas, hoje é o 3º dia mesmo. Uou! Meu Deus. Gente, então, quanto mais você vai brincando com a slime, ela vai ficando branca. Mas quando você volta a abrir, ó... Totalmente clear, né? Então é só a slime mesmo, assim. Fica parecendo tipo uma base. Mas aí você vai abrir. Ó, parece que não vai ficar. Yeah.
muito legal. Eu simplesmente amei. E a minha slime favorita, como eu já falei pra vocês, é uma clear que eu sempre quis ter. E muito obrigada. Foram vocês que me ensinaram a fazer. Eu vou esperar tipo, e o bom é que você não perde ela. Você não precisa ficar fazendo. Essa aqui, tipo, voltou a ser branca. Você pode guardar no potinho, esperar mais 3 dias, que de novo ela vai estar clear. Aí, tipo, você vai ter uma slime clear pra sempre. Claro que ela vai voltar a ficar branca, não vai ficar, tipo, clear, clear, clear. Mas ela vai abrir totalmente. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e tchau, tchau. Ah, também não esqueça de me seguir nas redes sociais, que ficam no início do vídeo, na caixa da descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês me assistentes. Tchau, até os próximos vídeos. Se vocês não são inscritos nos meus canais, clique nas fotos para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!